tudo bem? Acabei de sair do banho, já peguei a minha roupa e daqui a pouco eu vou me arrumar que eu vou lá pra casa da minha tia. Então vou passar um dia lá na casa dela com as minhas primas, pra poder fazer companhia. E vocês, amiguinhos, o que, que vocês estão fazendo? Vocês estão em casa, estão na casa da tia, na casa da avó? Comenta lá na nossa página, o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu separei um vestido e um sapatinho pra eu usar. E esqueci de pegar um lacinho pro cabelo, mas daqui a pouco eu pego. E a mamãe já separou um monte de coisas pra colocar na minha mala. Eu preciso levar várias coisinhas. É bom que lá na casa da minha tia tem piscina, a gente pode ficar brincando lá no quintal com as minhas primas. Então agora a mamãe vai trocar a minha roupa, né, mamãe? Vou sim, Manu. E depois vai arrumar a minha mala. Aí não vejo a hora de chegar na casa da tia. Ficar em casa sem ir pra escola é muito entediante. Então pega logo lá o seu lacinho pra poder trocar a sua roupa. Tá bem. Deixa eu mostrar pra vocês qual vestidinho que a Manu pegou. Eu adoro esse, mamãe. Eu sei, por isso que você pegou, né? Foi sim. Olha só que lindo o vestidinho que ela pegou. É um vestidinho com a sainha toda de unicórnio. E ele tem detalhes em amarelinho e rosa. Muito fofo. E pra combinar com esse vestidinho, ela pegou um par de crocs amarelinho. Olha que lindo. Deixa eu colocar lá na cama. E ela pegou também um lacinho de unicórnio pra botar no cabelo. Então vamos trocar de roupa, filha? Deixa a mamãe tirar logo aqui essa sua toalha pra botar o vestidinho em você. Pronto. Agora chega pra cá pra mamãe colocar o vestidinho. Levanta os bracinhos, assim. Vamos vestir. Olha só que lindo esse vestido. Eu acho que ela fica muito linda de amarelo. Ela é moreninha e o amarelo dá um destaque na pele dela. Olha só que linda. Só não tá combinando muito essa touca na cabeça. Ah, mas essa touca faz só pro banho, filha. Daqui a pouco a mamãe tira pra arrumar o seu cabelo. Claro, não posso ir assim. Deixa eu colocar o sapatinho. E agora o outro. Pronto. Vamos tirar agora essa touca da cabeça. Olha, o cabelo ficou todo amassado. Mamãe, agora tem que dar uma ajeitadinha nele. Soltar esses cachinhos. Ficaram todos presos por causa da touca. Seu cabelo é muito lindo, todo cacheadinho. Ó, olha só que lindo os cachinhos dela. Vamos dar uma ajeitadinha aqui. Olha só que fofinha. Ajeitar aqui, assim. Prontinho. Agora, mamãe vai botar o lacinho. Vou pôr bem aqui. Olha que linda. É uma princesa. Agora só falta colocar suas coisas na mala. Eu posso levar um brinquedo? Que brinquedo? Na casa da sua tia tem um monte de brinquedo. Ah, um jogo. Tem um monte de jogo na casa da sua tia. Então vou levar uma boneca. Tá, uma boneca pode. Vai lá pegar. Oba! Enquanto a Manu foi pegar a boneca, eu vou arrumar a mala dela. Vou colocar nessa mala rosa aqui, toda de bolinha. Tem um detalhezinho em verde. Vamos lá. Peguei essa toalha aqui pra Manu levar. Uma toalha branca com coraçõezinhos rosa. Mesmo quando elas vão pra casa de parente, eu gosto de colocar a toalha pra cada um usar a sua. Separei também um pijaminha. Tá aqui o shortinho. Um shortinho de malha cor de rosa. Tá muito calor, então eu gosto de colocar roupinhas frescas pra elas poderem vestir. E aqui a blusinha. Uma blusinha de alcinha. Olha que coisa mais fofa. Rosinha com detalhezinhos em branco. Tem dois lacinhos muito lindinhos. Vou botar aqui assim. Acho que eu posso dobrar e botar aqui no final. Sim, que aí a mala fica mais equilibrada. Separei também umas calcinhas. Tem essa daqui de borboletinha. Essa branquinha aqui. E essa azul. Vou botar tudo aqui. E não podia esquecer do biquíni. Lá na casa da tia tem piscina. Então ela vai aproveitar esse final de semana. Olha que lindo esse biquíni. Todo de babadinho. Deixa eu colocar bem aqui, por cima. Aí vou colocar um vestidinho. Se ela quiser sair, passear, fazer alguma coisa. Então deixa eu colocar aqui. Um shortinho. Olha que shortinho mais lindo. Tem até bolso, ó, pra ela guardar o dinheiro. Vou botar aqui também. Uma blusinha. Essa blusinha é linda e combina com aquele shortinho. Tem a mamãe vagalume com o filhinho. Uma graça, né?
Separei mais um shortinho amarelinho, tem um detalhezinho de abacaxi na barra e tem a blusinha também bem fresquinha. Eu acho que de roupa já está bom. Deixa eu ver se dá pra fechar, acho que dá. Ah, vou botar um lacinho. Aqui, ó, separei um lacinho desse aqui pra ela poder colocar também lá se ela quiser usar. Então, deixa eu fechar que na mala é só isso. Pronto, a mala já está pronta, vou deixar aqui no cantinho. Ah, esqueci de colocar um sapato. Ela vai só com um crocs, então eu vou colocar mais um. Ainda bem que a mala tá bem vazia, né? Eu tinha separado esse par de crocs rosa aqui, ó. Acabei esquecendo, então vou botar bem aqui. Deixa eu botar o lacinho aqui por cima. Ah, viu? Nem atrapalhou muito no espaço da mala. Essa mala cabe muita coisa. Pronto, agora sim a mala está pronta. Separei também essa frasqueira, que eu vou colocar as coisinhas menores para ela poder levar. Deixa eu abrir aqui. A frasqueira combina com a mala, é do mesmo conjunto. É uma mala com duas frasqueiras e ainda tem também aquele descanso, aquele descanso de pescoço. Então aqui na frasqueira eu vou colocar um vidro de shampoo, ela sempre gosta de levar o shampoo dela. Um pente para pentear o cabelo. Um protetor solar, eu já apliquei um pouquinho no rosto e nos braços dela. Creme dental, escova de dentes, não pode esquecer nunca. Tá levando mais uma pregadeirinha, isso aqui é pra prender o cabelo quando tiver muito calor. O celular dela, pra poder jogar, conversar. Menina sabe como que é, né? Vou colocar aqui uma balinha, isso aqui é um tic-tac. E vou colocar também o livro que ela está lendo. Ela está lendo esse livrinho aqui. Então vou colocar aqui dentro para ela poder ler durante a viagem. Que é perto, mas vale a pena levar para se distrair. Ela pode ler lá também quando chegar. Prontinho, a frasqueira também já está pronta. Manu, pegou a boneca, filha? Peguei sim, mamãe. Peguei essa boneca aqui, tá? Tá bem, então. Ajuda a mamãe com as coisas? Claro, o que eu tenho que pegar? Pega essa frasqueira que está aí no chão. Tá, pode deixar. Prontinho, mamãe, já peguei. E agora? Agora deixa que a mamãe pegue a mala, que eu vou levar, porque a mala deve estar pesada. Pronto, deixa que a mala eu levo. Ai, ainda bem, porque eu ia levar essa mala pesada mesmo. Então vamos, filha? Claro, tô muito animada pra ir pra casa da titia. Então tá, já tô descendo. Amiguinhos, eu vou lá pra casa da titia. E vocês? Vocês vão fazer o que nesse final de semana? Me conta aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixa bastante like aqui embaixo e se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Ah, compartilha esse vídeo com seus amiguinhos. Tenho certeza que eles também vão adorar. Um super beijo e até o próximo. Tchau. Eu ainda acho que tinha que levar mais alguma coisa. Tô esquecendo de algo. Banho tomado, dentinhos limpinhos. Oi, amiguinhos, tudo bem? Eu acabei de tomar banho, escovei os dentes, porque é muito importante escovar os dentes. Tem que escovar no mínimo 3 vezes ao dia e sempre depois das refeições. Se você comer alguma coisa também é legal você escovar. Assim não vai acumular nenhuma comidinha e não vai dar bichinho nos seus dentes. Não vai dar nenhuma cárie. Então, como eu estava dizendo, eu já tomei meu banho, já escovei os dentes. Agora só falta a mamãe trocar minha roupa pra ir pra festa do pijama na casa da minha amiga. Quem aí já foi numa festa do pijama? É tão legal, não é? Aí a minha amiga me convidou, vai ser muito divertido. Mamãe já separou a minha roupa, tá ali em cima da cama, ó. E separou também algumas coisas pra eu levar. Porque como eu vou dormir lá, eu tenho que levar uma roupa pra vir embora amanhã, toalha pra tomar banho. Essas coisinhas que a gente sempre leva quando vai pra casa dos outros. Então se você já está gostando desse vídeo, não se esqueça de deixar um like aqui embaixo. Nem de se inscrever aqui no canal pra não perder nadinha. Agora eu vou chamar a mamãe pra trocar a minha roupa. Mamãe! Ô mamãe! Oi, Manu. Já tomou banho, filha? Já, tomei banho. Escovou os dentes? Claro, né? Eu nunca esqueço de escovar os dentes. Isso mesmo, filha. Tem que escovar sempre. E o que você quer? Como assim, o que eu quero? Você tem que trocar minha roupa. Esqueceu que eu vou pra festa do pijama na casa da minha amiga? Como eu vou esquecer? Você me lembrou isso o dia inteiro. Eu tenho que te levar lá daqui a pouquinho. Isso mesmo. Então vamos. Já vi que você já separou as minhas coisas. Já sim. Eu vou trocar sua roupa e depois eu tenho que colocar suas coisas na mala. Então vamos logo pra não demorar. Tá, sobe aí na cama que a mãe vai trocar sua roupinha.
Deixa eu mostrar aqui pra vocês a roupinha que eu separei pra Manu usar. Ela vai com essa blusinha. Olha só que coisa mais linda. Uma blusinha toda florida, com beiradinha rosa. E vai colocar esse shortinho cor de rosa. Ela vai com essa roupa aqui porque ela vai colocar o pijama só lá na hora da festa, né? Vai usar também esse par de crocs. Não tem por que ela já sair daqui de pijama. Então vamos lá, filha. Vamos trocar de roupa. Deixa a mamãe tirar o seu roupão. Ainda bem que você já tomou banho, já tá lá limpinha. Mas na hora de dormir vai ter que tomar outro banho, hein? Porque eu sei que vocês fazem a maior bagunça nessas festas do pijama. E fazemos mesmo, mamãe. É muito legal. É, mas não pode esquecer de tomar banho. Não pode dormir toda suada. Deixa a mamãe colocar aqui. Vamos virar. Pra mamãe fechar aqui a blusinha. Pronto. Deixa eu me arrumar o shortinho. Agora é só puxar a blusinha aqui pra baixo. Deixa eu ajeitar aqui atrás. Olha só como ficou linda com essa roupa. Agora deixa eu colocar o par de sapatinhos. Sapatinhos cor de rosa. Agora só falta arrumar esse cabelinho. Vou pegar um lacinho pra colocar. Deixa eu ver aqui. Rosinha, claro, acho que combina, mas vou pegar esse amarelinho aqui, pra dar um destaque mesmo, né? Já que na roupa dela tem amarelo. Deixa a mamãe ajeitar aqui seus cachinhos. Esse cabelo cacheado dela é tão lindo, olha só. Agora deixa eu colocar o lacinho. Opa, caiu. Deixa eu colocar aqui. Olha só como ficou linda. Prontinho, filha, agora você senta aí no cantinho, fica aí sentada, que a mamãe vai arrumar sua mala. Eu posso ficar brincando com a minha boneca? Pode sim, filha. Então deixa eu pegar ela aqui. Fica aí quietinha enquanto a mamãe arruma a mala. Eu separei aqui a mala que a Manu vai levar. Eu sempre gosto de colocar uma mala pra ela levar tudo que ela vai precisar e não precisar ficar incomodando, né, as amigas com as coisas delas. Então ela já leva tudo que ela vai precisar. Vou colocar uma toalha pra ela poder se secar na hora que tomar banho. Ela vai ter que tomar banho pra dormir, porque com certeza vai ficar toda suada. E também vai ter que tomar banho amanhã de manhã pra vir embora. Então, deixa eu dobrar aqui direitinho pra poder caber tudo aqui dentro. Ela não precisa levar mais nada, levar só essa mala. Vou colocar também um par de sapatinhos pra ela vir embora. Ela tá indo com aquele rosinha, então vou colocar esse amarelo. Um shortinho pra ela vestir amanhã de manhã, na hora de vir embora. Com essa blusinha aqui, uma blusinha amarelinha bem fresquinha. Deixa eu dobrar aí bem aqui. O pijama dela tá aqui, o pijama da Minnie. Foi o pijama que eu escolhi pra ela. Olha só que lindo, branco de bolinhas vermelhas, cheia de carinhas da Minnie. Então, deixa eu pôr o shortinho aqui. E a blusinha é assim, bem fresquinho. Um pijama de alcinha. Vou pôr desse lado aqui. E também vou separando uma máscara de dormir. Olha que máscara mais fofa da Minnie. Pra combinar, né? Ficar tudo bem bonitinho. Deixa eu pôr aqui assim. E tá levando uma pantufa pra não ficar andando descalça lá ou de crocs. Então ela bota esse sapatinho que é mais confortável. Vou colocar um vidro de shampoo pra ela poder lavar o cabelo. Protetor solar pra ela passar amanhã antes de vir embora, porque tá sol. Tá só agora não, né? Tá só na hora de vir embora. Aqui tem um sabonete. É legal cada um sempre usar o seu sabonete. Um creme dental. Sedimenta. Uma escova de dentes. Um fio dental. Um pente. Vou deixar aqui. E aqui tá o iPod dela para ouvir música. Então aqui na mala dela tá toda prontinha. Tudo que ela vai precisar está aqui. Opa, a escova tá até saindo. Tá um prontinho. Eu posso levar essa boneca? Ué, se você não vê problema, por mim pode levar. É porque a gente pode brincar de casinha. Aí a gente tem uma boneca pra ser a filha. Tá, se você quer, pode levar. Então pega a mala ali pra gente ir. Eu que vou ter que levar essa mala? Ai, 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 pode deixar que eu levo então. Você é muito preguiçosa, hein? É você que vai pra lá, então as coisas são suas. Você que tem que levar a mala. Mas é muito grande, é muito pesada, eu não vou aguentar. Tá bom, pode deixar que eu levo. Sempre sobra pra mim mesmo. Muito obrigada, mamãe. Amiguinhos, eu já tô indo lá pra festa do pijama na casa da minha amiga. Vai ser tão legal. Vocês também já foram em festa do pijama? Me conta aí, vai. Pode comentar lá na nossa fanpage. O link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um like
Nem se inscrever aqui no canal pra não perder nada. Aqui tem vídeo todo dia, então você não pode perder nenhum. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Hehehehe